Direi tutoriais, hoje trazendo um tutorial totalmente diferente. Nada a ver com tecnologia, mas sim como jogar truco. No jogo de truco, tem 40 cartas. As, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Do 7 não tem o 8, nem o 9 e nem o 10. Aos contrários dos outros jogos que vem o valete, logo após o 7 vem a dama. Daí o valete, daí o rei. Vamos, as cartas que mais valem. Vamos supor que tenha virado um 4. Então, as cartas que mais valem são as cartas número 5. Todas elas. A que mais vale é a de paus. Depois a de copa. Depois a de espada. Depois a de ouro. Logo após o 5, quando vira o 4, a que mais vale é o 3, o 2 e o ás. Então, digamos que nenhuma das mãos tenha nenhuma manilha, como é chamada a vira. Então, as que mais valem após isso é a 3, 2, ás. Logo em seguida, as letras maiores: rei, valete, dama e assim por diante. A mão são 3 cartas para cada pessoa. 3 cartas para cada pessoa. Então, um joga uma carta. Digamos que a gente está jogando em duas pessoas. Um joga uma carta, o outro joga, a que for maior ganha aquela mãozinha ali. Então, joga-se quem ganhou a primeira, torna uma segunda carta. E quem fazer duas ganhadas das três, ou seja, dois flap, ganha aquele ponto. Porém, eu posso pedir truco. Digamos que eu tenho um jogo muito bom, ou eu queira mentir, fingir que eu tenho um jogo muito bom. Posso pedir truco. Se a outra pessoa quiser, vale 3 pontos. Então, joga-se as cartas, as três mãos, os três flaps. Quem ganhar, ganha os 3 pontos. Porém, se eu peço truco, o outro acha que eu não tenho nada, o outro acha que eu tenho maior. Ele pode aumentar para 6, e eu para 9, e ele para 12. Até 12. O jogo de truco vai apenas até o 12. Quem fazer 12 pontos ganha o jogo de truco. E pode-se jogar quantas vezes quiser, mas em torneios normalmente são 3 mãos, ou seja, 3 de 12. Um detalhe: quando está em 11 pontos, uma das pessoas, ou de dupla, ou de trio, ou de duas pessoas jogando apenas, quem tá com 11 pode ver se vai jogar ou não. Se jogar, já tá valendo 3 pontos. E se alguém pedir truco, se o que tá com 11 pedir truco, perde 3 pontos. E se o que tá com menos pedir truco enquanto o outro tá com 11, ganha os 3 pontos, ou seja, chegando a 12. Quem chegar a 12, vence. É tão simples esse jogo de truco. É isso aí, galera. Então, se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe. Obrigado, até a próxima e tchau!